Acompanhe, vem para cá. Vou direto para a redação da TV Atalaia agora com Samara Fagundes. Desde ontem que nós estamos mostrando a situação de protestos em rodovias lá no sul do estado. Itabaianinha, Umbaúba, Riachão do Dantas, começou ontem. A gente agradece muito o pessoal lá que manda e colabora com a gente aqui com o nosso jornalismo da TV Atalaia, o Rafael Bonfim, o Rogério Monteiro, obrigado pela participação, sempre enviando as informações para a gente. E o pessoal passou a madrugada fazendo protesto nas rodovias. Samara Fagundes apurou tudo para a gente e vai trazer as informações agora. Isso mesmo, Ricardo. As pessoas estão desde ontem bloqueando alguns pontos, são 3 pontos nas rodovias, nessas regiões do sul e centro-sul do estado de Sergipe. A reivindicação é por melhorias, né, nas rodovias, nestas rodovias, que liga ali município de Itabaianinha a Tomar Geru. Hoje, às 9:30 da manhã, ainda tinha ponto de bloqueio. Vamos conferir a manifestação. Agora são 9:32, rodovia SE-467, completamente interditada. Muitas pessoas aqui, muitos manifestantes, todo mundo reivindicando melhorias nas rodovias do nosso centro-sul de Sergipe. Rodovia SE-467, Itabaianinha Tomás do Giru, totalmente interditada. Igual também a rodovia SE-290, Itabaianinha Umbaúba, e também rodovia SE-160, Itabaianinha Arauá. Continua interditada, aguardando a presença do governador do estado para ele dar a resposta de quando será iniciada a obra de novas estradas. Pois é, a bronca é grande ali na região. Eles bloquearam mesmo, não aguentam mais os motoristas, né, de veículos pesados, não aguentam mais tantos buracos nas rodovias. Oferecem muitos riscos para quem dirige, para quem trabalha dirigindo por lá. E olha só, desde ontem à noite nós temos imagens das pessoas sentadas na rodovia em meio aí ao bloqueio, porque a reclamação é grande, isso lá no município de Itabaianinha também, e seguiram, viu? Noite adentro para reclamar da situação. Na manhã de hoje continua o bloqueio na SE-170, mas em Riachão do Dantas, o Major Deni conversou com a gente, explicou que já foi então desbloqueada a rodovia lá em em Riachão do Dantas. Vamos conferir o áudio do Major Deni. Riachão do Dantas já está liberado, Tobias Barreto continua ainda a manifestação. Existe uma reunião do Ministério Público com representantes do DR para que seja acordado que tipo de ação vai ser tomada. Pois é, Ricardo, a situação é essa, então ainda existem pontos de bloqueio para você que vai se deslocar para essas regiões aqui do estado de Sergipe, região centro-sul e sul do estado, Tobias Barreto, Itabaianinha. Por essas regiões tem alguns pontos de bloqueio ainda. 2. Um foi liberado, segundo o Major Deni, da Companhia, né, de Trânsito do Estado, das rodovias estaduais. E olha, ontem, como eu falei, o Estado iniciou, então, uma operação tapa-buracos na região sul do Estado. Então, essas pessoas aguardam. Essa reunião no Ministério Público com o DR acontece lá no município de Tobias Barreto, segundo os manifestantes informaram ao Major Deni. Nós vamos aguardar essas melhorias, porque são rodovias, Ricardo, sem ter mesmo acostamento. Precisa mesmo de investimento nessa área de infraestrutura das rodovias aqui no estado de Sergipe. É com você. Obrigado, Samara. E ontem a gente trouxe informação, inclusive o pessoal gravou o vídeo falando, disse que a gente está cansado de operação tapa-buraco nas rodovias, porque parece esfarela, acaba rapidamente. Vou colocar o vídeo de novo, a gente colocou ontem, vai colocar mais uma vez o pessoal falando, reclamando isso. A gente não quer mais tapa-buraco, não. Tudo bem, tapa-buraco é um paliativo. Daqui a pouco a gente vai botar o vídeo, eu estou conversando ainda, para você ouvir o que o pessoal fala exatamente nesse vídeo. Eles disseram assim, a gente quer alguma coisa mais efetiva. Ainda pergunta, cadê o dinheiro do Proinvest, que era para fazer investimento em rodovias? Existem rodovias que começaram aí, até hoje nunca terminaram, rodovias antigas.
de governos anteriores. O pessoal de Estância manda para a gente também. Estrada do Abaís, por favor, não tem quem aguente tanto buraco na Estrada do Abaís em Estância. Ou seja, o governo tem que parar para saber como agir. Tava buraco é legal, a gente agradece, eu acho que tem que fazer o paliativo, dar uma resposta realmente. Mas será que até quando vai ser feito somente o tapa-buraco? Vamos ver o vídeo do pessoal lá de Itabaianinha. A gente não quer nada demais. A única coisa que a gente quer é que você faça esse asfalto, que tem muitos anos. Você vem enrolando aqui, várias pessoas já morreram. E a gente só vai vir sofrendo aqui nessa porcaria de asfalto que vocês dizem que vai fazer todo ano. Só promessa, promessa e nada. A gente só quer o direito que a gente tem. Estamos apenas reivindicando os nossos direitos. Não aguentamos mais perder pneu, amortecedor, rolamento. Está demais aqui a situação. Está crítica. Há poucos dias aconteceu um acidente por conta dessa buraqueira aqui, onde veio dois amigos nossos a óbito. Então não aguentamos mais rodar nessa pista da maneira que está. Estamos apenas pedindo a ajuda do senhor que venha retribuir. Assim como nós pagamos o nosso imposto, queremos o retorno. Que é o asfalto. Não estamos pedindo nada demais, apenas que nos faça, que colabore com a gente. Difícil. É isso aí, a gente vai acompanhar. Claro, o tapa-buraco é bem-vindo, mas o pessoal quer algo mais. Porque realmente, como disse o motorista aí, todo ano é promessa. Não, amanhã, próximo ano, a gente vai começar, a gente já tem dinheiro, já conseguiu um empréstimo, porque olha, o que eu lembro de vários empréstimos que foram feitos, aprovados na Assembleia, e a gente não sabe o investimento efetivo desses empréstimos. Então, o pessoal aí que fez o protesto, a manifestação, está de parabéns. O DR está de parabéns porque disse que vai mandar a equipe para lá para tapar os buracos, mas eles querem algo mais efetivo porque a promessa é antiga. A promessa é antiga, desse governo mesmo. A promessa é antiga. Samara Fagundes, obrigado por sua participação ao vivo. Daqui a pouco eu volto para saber a situação lá do Oiteiro, sem água há muito tempo. O que é que está acontecendo por lá?